Olá, meus amigos, bom dia, tudo bem com vocês? Tudo beleza? Olha o Bruno aqui da BL Inovações Porcelanataria, cortes especiais e designs em porcelanatos, fazendo mais um vídeo para vocês, mais um passo a passo, pessoal, de uma instalação, né? Como eu havia prometido para vocês, eu ia mostrar como que eu faço a instalação daqueles lavatórios, né, que eles estão aqui, né? São quatro lavatórios, dois eu vou estar instalando hoje e dois eu vou estar instalando a partir do meio da semana que vem. Por quê, pessoal? Faltou um pequeno detalhe que eu esqueci, que eu vou estar fazendo lá na empresa, lá na oficina, e vou estar trazendo ele de volta para estar instalando, né? Então, de imediato eu vou estar mostrando para vocês a instalação desse aqui, grandão, de 1,34m, como eu havia falado para vocês, né, anterior aí nos vídeos, depois vocês assistem aí, né? E desde já deixa seu super like, já se inscreva no canal, tá? Ativa o sininho para ficar por dentro aí, né? Para ser notificado, o sininho de notificação, para vocês serem notificados aí a cada vídeo que eu postar, beleza? E como vocês estão vendo aqui, pessoal, já cortei a parede. Eu não fiz o vídeo mostrando como que corta a parede, porque já tem vídeo meu aí, né? Quem tiver dúvida a respeito desse corte, comenta aí que eu vou estar respondendo vocês, beleza? E esse corte aqui já está também feito o furo, né? Que é onde eu vou colocar o ferro. Vocês podem ver que o ferro é um chumbador maciço, né? Ou esse ferro ele chama ferro mecânico, tá bom? É um ferro aí muito bom. Depois vocês procurarem em lojas que vendem produto, material, né, de ferragem, essas coisas, eles vendem esse ferro mecânico. É muito bom, ele não enverga. Eu não coloco ferro oco porque é a sustentação da bancada, tá bom? Como vocês estão vendo aqui, ó, é feito um corte de 2 cm, né, por 1,5 mais ou menos de profundidade aí, para estar tendo a folga, tá, pessoal? Sempre vocês cortam com folga, para estar deixando uma folga aí, para estar colocando no nível, né? Então é dessa forma aí. Eu não fiz o vídeo, repito, eu não fiz o vídeo mostrando essa parte de corte, porque faz muita poeira e meu celular já está bem baqueado já, tem muita poeira nele, algumas funções não tá mais funcionando porque a poeira acaba com tudo. Então eu vou estar explicando para vocês aqui aonde para o corte. Como vocês estão vendo aqui, aqui tem daqui da parte da parede até aqui tem 48,5 e aqui até aqui mais ou menos tem 1,32 m. Eu vou mostrar para vocês aqui aonde que tem que parar. Aqui no lavatório é onde tem que parar o 48,5, tá? Que essa parte aqui daqui até aqui tem 48,5. E eu fiz esse pequeno chanfro aqui porque a parede está um pouquinho fora de esquadro e não teve como ela encostar a saia. Aqui tem 1,32 m, né, que vocês estão vendo aqui, é aonde tem que parar, tá, pessoal? Por que tem que parar o corte aí? Porque esse acabamento ele vai tampar o corte, ó. O acabamento da saia aqui, ele tampa e não aparece, né? Parece que ela tá só encostado. Então esse acabamento ele encosta no revestimento do banheiro. Eu vou mostrar para vocês ali, já eu instalei um ali, vou mostrar para vocês como ficou a instalação aqui. Ó, já está instalado, já deixei até o nível aqui para vocês ver, ó, tá no nível certinho, tá nivelado certinho, tanto de comprimento quanto na largura. Vou mostrar para vocês aqui na largura. Ó, na largura também, tá no nível certinho, ó, vou mostrar para vocês aí. Tem que conferir nível, tá? Tem muita gente que faz essas instalações no nível a laser, né? Eu ainda não tenho um, vou ver se eu compro, mas os níveis aqui tá servindo muito bem. Tá vendo aí, pessoal, como que ficou aí? Esse aqui é o lavatório da banheira, né? Eu tenho uma banheira aqui, né, hidromassagem. E que eu falei para vocês, o corte ele parou aqui, mais ou menos o corte aqui do lavatório. Então daqui para cá, onde vocês têm que fazer o corte, vai ficar dessa forma aqui, ó. Aí passa o rejuntinho aqui. Aqui também a mesma coisa, tem que parar o corte aqui. E aqui passa também o acabamento. Aqui vai ser textura aqui, né? Vai pintar mesmo, normal. E aí aqui só tá faltando os rodopias, que eu vou estar instalando depois e vou estar mostrando para vocês, beleza? Então acompanha aí que eu já vou começar ali a instalação daquele. Vou posicionar o celular aqui no pedestal e vocês acompanham aí, beleza? Então não deixa de assistir o vídeo completo para vocês pegar essa dica bacana aí, tá bom? Que é muito importante, beleza? Então vamos lá então ao passo a passo de instalação de lavatório com cuba esculpida em porcelanato, beleza? Então vamos lá então.
Aí, meus amigos, já fixado na parede aí, né? Vocês viram aí, esse meu lavatório muito, muito grande, ele tem 1,34m, deu um maior trabalho para mim colocar ele na parede. Graças a Deus tá na parede, tá no nível também. Tá bom? Vou mostrar para vocês aí, ó. Tá no nível aí da largura e no nível aqui da, do comprimento, ó. Certinho aí, tá vendo, pessoal? Às vezes, pessoal, o material ele tem um pouquinho de vergadura na ponta e quando a gente coloca o nível, ele fica bambo, né? Esse aqui, principalmente, como ele é uma peça muito grande, às vezes ele dá uma pequena dobra nas pontas, né? Ele enverga um pouquinho nas pontas. É difícil pegar um porcelanato que está bem retinho, né? Esse aqui, inclusive, ele veio um pouquinho envergado nas pontas, tanto aqui como ali. Então, a gente deixa mais ou menos no nível aí, né, para não empoçar a água, e tá dessa forma aí, ó, perfeito já. Agora eu vou estar apoiando aqui os rodopias e vou estar mostrando para vocês aí da melhor forma possível aí, beleza? Então acompanha aí, para dar continuidade aí, vocês acompanham, vocês pegar aí também esse detalhe importante, beleza? Então já volto aí. Aí, meus amigos, agora eu vou começar a colar os espelhos, né, ou rodopias. Nesse lavatório aqui eu deixei ele um pouquinho mais fino, né? Eu deixei com a largura do piso aqui, ó, a borda, né, por causa do espaço aqui da torneira, né, tem que deixar o espaço aqui certinho, tá? Ficou muito apertado para pôr a torneira aqui, por causa que eu aumentei mais essa curva, né? Então eu deixei mais fininho aqui, não tem problema, isso não interfere em nada. E eu vou estar colando ele aqui com o P8, vocês acompanham aí, tá? Já tá cortado no tamanho certinho, ó. Já tá na medida certinha. Eu vou estar colando o PU aí, vocês acompanham aí, beleza? Então vamos lá. Geralmente eu colo os espelhos com argamassa C3 quando a borda fica mais larga. Mas nesse caso aqui a borda ficou um pouquinho mais fina, né? Aí eu vou estar colando no PU para não ter problema, beleza? Então vamos lá então. Aí, meus amigos, agora eu vou estar passando aqui a cola de vedação aqui, ó, com o dedo, para não entrar água, massa plástica mesmo, né? Tem que tirar toda essa sujeira aqui, ó, para passar a cola de vedação, tá? E aqui eu vou estar passando o rejunte, né? Tem que passar rejunte. E aí vocês acompanham aí, e aí já está finalizado as instalações. Aí eu vou estar mostrando para vocês ali no outro lavatório como ficou. Também eu vou estar passando a massa plástica, né, que é a cola de vedação aqui também, né. Eu deixei essa espátula para dar no ivo aqui, ó, para não ficar dente aqui, recesso com um dentinho, né. Ficou dessa forma aí, ó, tá? Aqui também eu vou passar o rejunte e é isso aí, beleza? Então acompanha aí que eu vou estar mostrando para vocês aí como que eu vou fazer para passar a massa plástica e o rejunte, beleza? Então vamos lá então.
Aí, meus amigos, instalação concluída com sucesso, como vocês estão vendo aí, ó. Ficou top a instalação. Tá as escoras aí, tem que esperar secar um dia, mais ou menos dois. Tá bom? Tá aí, ó. Esse é o de 1,34 m, tá? Tá instalado aí, já passou o rejunte, o rejunte tá secando. E é dessa forma aí. O rejunte tem que ser da mesma tonalidade aqui, ó, do revestimento. O cliente fornecer, a não ser se o cliente querer um da cor do lavatório, mas esse cliente aqui, ele quis da tonalidade aqui do revestimento do banheiro. Ficou top, ó. Instalação concluída com sucesso. Beleza? Vou mostrar o outro para vocês aqui agora. Esse aqui. São quatro lavatórios nessa obra, tá, pessoal? Dois eu vou ter que dar uma arrumada no detalhe lá, que eu esqueci de fazer. Então eu vou estar instalando ele na partir do meio da semana, esses dois, né? Tá levando ele de volta e eu vou estar instalando a partir dessa semana, beleza? Esse aqui é o de 1,20 m, também está instalado, instalação finalizada com sucesso também. Vocês viram, o top, beleza? Aqui vai acabamento aqui, aí aqui na parede, né? Então não precisa passar o rejunte, só passei desse lado de cá, ó, que é o mesmo da cor aqui, beleza, pessoal? E é isso aí. Já curte, compartilha e deixa seu like aí. Se inscreva no canal, tá, pessoal? Qualquer dúvida, só deixar no comentário que eu vou estar respondendo da melhor forma possível, beleza? Ativa o sininho de notificações. Sempre eu falo para vocês ativarem aí, para não perder nenhum vídeo que eu postar aí no canal, beleza? E qualquer dúvida, você já sabe, né? Você já sabe, só comentar aí que eu vou estar respondendo. Críticas também, eu vou estar respondendo aí da melhor forma possível, beleza? Fica com Deus, forte abraço. E até o próximo vídeo, até o próximo passo a passo aí de instalações para vocês. Valeu!